Fala pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline, pois todos vocês estão aqui em meu coração. Pessoal, é o seguinte, o vídeo de hoje, tá? Eu vou passar para vocês aqui, para que fique bem ciente, já dizendo para vocês logo aqui no começo, tá? Pessoal, o local de objetivo, tá? É pancada, tá? Pelas coisas que eu já estou sabendo, ok? Tá? Só que acontece, pessoal, assim que entramos no rio, para chegar até o local, tá? Aqui, pessoal, está uma seca muito grande, de pouca chuva. Então, o que acontece, pessoal? O rio, ele abaixa muito. E no fundo desse rio, tem muitas pedras, tá? É um rio de muitas pedras no fundo. Aonde esse barco, ele é grande e o motor é gigantesco, tá? Então, o que acontece, pessoal? Chegou uma parte ali no rio, tá? Que ele tinha meio metro de altura. Ele é largo, mas ele tinha meio metro de altura, pessoal, tá? Então não tinha condições de seguir no rio para chegar até o local, correto? Porque senão ia estourar a hélice do barco, ia pegar, tal. Então o que acontece, pessoal? Vocês vão estar vendo aí que tem o meu primo aí, que tá o meu primo, tá o Eduardo, certo? Tá? Então o que acontece? Eles não moram aqui perto, tá? Eles vieram passear aqui. E nós fomos até o rio para estar chegando nesse lugar, porque o barco é do meu primo, certo? Então o que acontece, pessoal? Não teve como chegar até o lugar. Eu vou estar esperando eles voltarem, esperar chover para o rio encher novamente, ou então a gente tentar de outra forma. Alguma coisa eu vou estar fazendo, tá? Então eu vou estar passando para vocês aqui. Que nós não conseguimos chegar até o lugar, porque o rio estava muito baixo e ia dar problema, tá? De danificar ali o motor do barco, correto? Tá? Então, eu estou postando esse vídeo para que vocês entendam, tá? Que futuramente eu vou estar indo até esse lugar, certo? E gravando, mostrando para vocês. Então já estou passando logo de começo aqui, pessoal, para quem estiver assistindo aí, tá? Este vídeo aqui, nós não conseguimos chegar. Eu falo nós, porque dessa vez estava com o meu primo e com o Eduardo, tá? Com o meu primo Lucas e com o Eduardo, tá? Eles são de cidades longes, eu vou estar esperando eles voltarem, ok? Aliás, um forte abraço aí para todos aí de Piracicaba, cê é louco! Ai, minha nossa! E é isso aí, pessoal, tá? Espero que vocês curtam aí, para que vocês entendam um pouco, tá? E esse vídeo aqui vai ter uma continuação em breve, ok? Vou estar esperando ele retornar para minha cidade aqui, para a gente estar dando continuação aí na gravação, tá bom? E é isso, pessoal, espero que vocês compreendam, ok? Até daria para descer elevando o motor, pessoal, mas como é que ia fazer para subir? A correnteza é muito forte. Então eu espero a compreensão de todos vocês aí, ok? Já estou passando logo de começo aqui, para que as pessoas não venham assistir o vídeo e falar, cara, o que aconteceu? Por que não chegou até o lugar? Então já estou passando para vocês que chegou uma parte do rio, pessoal, que estava muito baixo, dava para ver até as ondas em cima das pedras. Era passar ali e arrebentar o motor. A hélice ia embora rapidinho, pessoal, ok? Espero a compreensão de todos vocês, tá? Mas estou passando aqui para que vocês entendam que futuramente estarei colocando essas imagens aqui novamente, tá? Do que vocês vão assistir aí e dando a continuação para que chegue até o lugar, porque, pessoal, lá o lugar é pancada, uma casa sinistra, tá? Espero que vocês curtam aqui agora, certo? E tenham a compreensão do próximo vídeo, que virá desse mesmo lugar aí, tá? Eu só não sei quando, pessoal. Vou esperar o retorno dele, que ele tem os trabalhos dele lá, tá? Então, esperar ele retornar pra gente estar indo e caindo pra dentro aí. Ele vai estar sendo só meu guia, vai parar próximo ali. Eu vou descer e chegar até o lugar a pé, beleza? Espero que vocês curtam e vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Um forte abraço a todos. Pessoal, levantando bem cedinho hoje, tá? Tá um frio aqui que vocês não têm noção. Olha isso, ó. Preparando aqui, tá? Já pra tá indo conhecer o local aí, tá? Pessoal, lugar bacana, certo? Dessa vez vai estar indo de lancha aí para encarar as paradas e conhecer o lugar, beleza?
Espero que vocês curtam aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Já chegando aqui no local, certo? Estou aqui com o Eduardo. E aí, Edu? Tamo junto, Edu! Uhul. E o Lucas? E aí, Lu? Pessoal, preparando o barco aqui para estar descendo e chegando até o local. Tamo junto, um forte abraço. Pessoal, beleza? Já estamos aqui na água, tá? O meu primo Lucas e o Eduardo, estamos todo mundo junto aqui, ó, tá? Descendo. São os guias aqui para estar indo até o local, tá? São os guias para estar indo até o local, certo? E é isso aí. Partiu para dentro. Espero que vocês curtam o vídeo. Vou estar mostrando para vocês para que numa próxima eu esteja vindo aqui à noite, tá? Conseguindo algo a mais para vocês. Tamo junto. Pessoal, nós estamos aqui com o sistema de GPS, tá? Ele mostra que a profundidade do local, o rio está um pouco raso, certo?
tivesse 4 aqui, já estaria mais baixo o barco. 2, 3 no máximo. Pra andar aqui, assim, 4, passeado na vida. Fala, pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, infelizmente o rio está muito baixo, tá? O barco ele tem um porte gigantesco, correto? Aonde o motor é enorme e não tivemos condições, chegamos até um ponto, pessoal, que estava a menos de meio metro esse rio aqui, correto? Então é complicado ter descido com o barco, porque ia pegar em pedras, ia estragar o motor ali, problema em hélice, tá? Então a gente vai estar esperando por uma próxima aqui, correto? Tô deixando aqui o pessoal aqui, certo? Um forte abraço, tem que chover um pouco, igual o Lucas falou, certo? Então é isso, pessoal, tá? Assim que o rio der uma melhorada aqui, a gente vai estar descendo e continuando a filmagem até o local. Cara, andamos bastante, fizemos de tudo, pessoal, mas não tinha condições de descer. Até poderia descer elevando o motor, mas pra subir não ia ter como, pessoal, certo? Então, espero que vocês compreendam aí, tá? A gente logo vai estar dando um jeito aqui de estar descendo, eles vão estar me levando até o local, tá? Porque o local é pancada e eu espero estar gravando isso logo para vocês. Espero a compreensão de todos e o carinho. Muito obrigado, tamo junto agora e sempre.